O cara tem uma rabiola, pra quê? Fecha a conta e passa a régua. Vixe. E aí, champs? E aí, champs? Ei, sim, qual é o seu nome? Roberto. Quem te inspira, Robertão? Rapaz, o ídolo. Qual o ídolo? De São Paulo. Salve o tricolor. Quem é o ídolo de São Paulo? Quem? Hã? Lá. O quê? Quê? Como? Quando? Você vai num programa de música e te perguntam quem te inspira, aí você fala, Galisteu. Quem é o ídolo de São Paulo que te inspira, você falou? Ah, eu me inspiro em Michael Jackson. Trrr, ta, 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 trrr, ta, ta, ta. Michael Jackson? É, Michael Jackson. I'm gonna speak in English, you wanna talk in English with me? More or less. Do you wanna talk in English? É, stick it out and generation. Baby. Really, yeah, I understand everything you're saying. O que você vai cantar yes, pra gente? Yes, I understand everything you say. Michael, eles não ligam pra gente. Meu Deus, Jesus! With the gonna get on the mic, Jai. Meu Deus, para. Eu não tô aguentando. Me tem a job, me Meu Deus do céu. É a melhor coisa da face da terra. Me do me, oh, me tem a job. Você tá fazendo embaixadinho dançando? Na letra da música, já. Tem que cantar outra do Michael Jackson. Quer cantar outra do Michael? Quero. Melhor do que nada. Então, canta. Canta. Olha a cara do... E morreu. Mano, imagina o Mar pensando, a produção passa esses caras de propósito. A triagem passa esses caras de propósito. Olha pra mim, de propósito. É isso que ele tem na cabeça dele. Filhos do... Ídolos. Por que, produção? Fizeste isso comigo. Vou descansar 5 minutos, porque eu ri muito agora. Caramba, cara, que coisa boa. Meu Deus, não foi tão bom. Não é possível. Não é possível. I'll be there. Me chama de louco. Do you think you are a real idol? Yeah. Tô perguntando pra você se você realmente se acha um ídolo. Rapaz, eu me acho. Você se acha? Yeah. Eu acho você divertido. Vem aqui me cumprimentar, por favor. Esse cara, ele só bebe água quente, se é que você me entende. Mas é 10. Mas esse cara, ele é 10. Esse cara é muito 10. Muito legal. Ser uma mãe. Eu me considero o ídolo. Sim, pra dentro. Pra fora, lá pra fora, Silva. Silva! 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 Consegue soprar? Sopra aqui na minha mão. Não, não é pra cantar, não. Tá bom. Vamos lá, soprando. Não é pra cantar, é pra soprar. Vamos lá. Não é pra cantar, o som vai soprar aqui agora. Estou tentando entender. Vamos lá. O jegue representa a força do nordestino, aquele povo que enfrenta qualquer parada. Mas quando o bicho empaca... Eu não acredito que ele recebia 500 mil pra fazer isso. Rodrigo Faro é um gênio, sempre. É, gente, o Tiranossauro Rex é um bicho complicado. Ele é lento, mas quando te pega...
Aqui na sala de espera, o clima ainda é de alegria e descontração, mas as audições começam. Aí você é chamado. O pessoal não dava espaço pro Rodrigo Faro falar coisas diferentes do roteiro. Ele não podia lançar as maravilhosas piadas. Os nervos estão à flor da pele. Que isso? Isso? Ela precisa de uma massagem para relaxar. Mas que porra é essa, Rodrigo Faro? Pô, mano, faz uma em mim também. Eu? Claro. Não, eu tenho que continuar apresentando o programa. Com licença. Ah, imagina se alguém enviasse isso pra esposa dele. Ele ficaria em maus lençóis, meu chapa. Ídolos pra mim representam mais um sonho a ser conquistado. Esse meu jeito de viver. E aí? E aí? Tranquilo, cara boa, sorridente. Tranquilo no mamilo. O cara com a jaqueta do Neil. Ele tá quase fazendo tum, tic-tac, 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 tum. Quieto, bobalhão. Você não sabe nada, hein? E as pessoas que convivem com você, também acreditam em você? Sim, todas. Todas. A mentira começa por aí. Em nenhum ambiente todas as pessoas confiam em você. Até os meus inimigos, né? Ou melhor dizendo, os invejosos. Que a gente acha que tem inimigo, a gente tem invejoso, na verdade. Nossa, o cara desabafou um pouquinho. Vamos lá. Pode rodar. Você e eu somos um. Hey, eu. Casa séria. Ao som de um bolero. Nós e dupla. Românticos e Cuba Libre. Ô, Bancho, sério. Amados. Amados. Misto quente. Misto quente. Não é possível. Não, para. Não, vai embora. Não. Tô passando mal. Não é possível. Misto quente, sanduíche de... Não, para. Isso é trollagem. Ele é um youtuber e ele falou, eu vou lá gravar um vídeo, vou fazer uma música do misto quente. Não, para. Vocês acham que eu sou doido? Vai embora. Eu não sou doido. Mano, mas ele quer usar a habilidade de todos os sons dele. Ele faz a guitarra, a voz, ele faz o som ambiente, ele faz a temática, palavras aleatórias. Mano, o cara é um showman. E aí quando você vai num lavabo e se dá de frente com o espelho e canta, o que é que você vê? Ele vê... O que é um lavabo? O que é um lavabo? Eu sou pobre. Lavabo é banheiro de rico? Ah, eu vou ao lavabo. Eu vou ao toalete. Você me permite ir ao toalete? Hein? Paula, é. Rodrigo, você é um caso sério. Muito sério. Uma loucura. Quem são esses inimigos que invejam você? A igreja, não sei. Talvez a família dele falando, cara, procura ajuda. Tic-tic-tuba. Caso sério. A mãe dele, meu filho. Para com essa porra. Para com esse tic-tuba-tuba, filho. Eu não aguento mais. Para, mãe, para. Você é minha inimiga. Tic-tic-tuba-tuba. Quero um lanche e um misto quente. Tic-tic-tuba. Filho, para de falar assim, filho, para. Eu vou tomar um banho. Água no corpinho. Sabonete. Tic-tic-tuba-tuba. Olha, a loucura é o bilhete pra essa viagem. Meu amigo. Não, vou embora. Foi uma grande viagem, não foi bom. É uma coisa meio trem fantasma, sabe? Quando faz a curva, parece uma múmia. Aí não sei o que, o jacaré. Tic-tic-tuba, tic-tuba. É uma viagem. Cara, se esse cara gravasse um vídeo hoje pra internet, ele seria um sucesso. Não pelos motivos que eu acho que ele pensa que seria. Mas seria igual o Siriac, pra quem não conhece. Tic-tic-tuba, tic-tuba. E vamos continuar com... Pera aí, tá tocando meu telefone aqui, bicho? Alô? É eu!
O quê? A música dele é capaz de explodir mães? Não é possível. Atenção, pessoal. Não mostre esse vídeo pra sua mãe. Esse vídeo é altamente explodativo. Esse vídeo explode mães. Gente, não mostre essa música para sua mãe. Ela tem o alto poder de explodir a sua mãe. Oh, meu Deus, que vídeo maravilhoso do Cosmo. Mãe, vem aqui ver, vem aqui. Oh, meu filho, sou eu, sua mãe. O que é que tá acontecendo? Que é isso na internet? Oh, mas que música legal. Olha lá. Ah, oh, eu não estou me sentindo bem, filho. Eu não estou me sentindo. O que é que está acontecendo, mãe? Eu não estou me sentindo. Oh, meu Deus. Minha mãe, nossa, explodiu mesmo. Ainda bem, não aguentava mais essa fita. Valeu, e ó, às vezes os inimigos falam coisas que são duras da gente ouvir, mas que a gente tem que levar em consideração. Imagina esse cara chamando de inimigo e falou pra ele que essa música não é boa. Todo mundo é inimigo dele. Ele praticamente tá na Matrix mesmo. O próprio Trem Fantasma, né? Ele criou um novo estilo de fazer música e por isso tem meu respeito. Criatividade. É boa? Acho que não atualmente. Daqui 1000 anos, essa música vai fazer sucesso. Ou talvez 100. É só ele deixar pro neto dele, que ele transcendeu o lance da música. Esse é o problema. Caraca, velho. Imagina o Ed Sheeran cantando. I found the love. Lanchinho. Beijinho. Tchuki tchuki. Minha minha. Fome. Passada na perna. Beijinho. Primeiro beijo. Ai, que delícia. I feel the love. Não foi dessa vez, infelizmente. Brick de pau. Brick de bipipipopski. Pro ídolos, eles vieram arrebentar. Mas que diabos o Wallace tá fazendo aqui? Que isso, moça? Recomponha-se. Você, aqui na sala, é considerado sósia do Thiaguinho. Como daquele pagodinho, na manha, na malícia, conquistando meu espaço. Como é que você vai conquistar o seu espaço se você tá pegando do Thiaguinho? Zezé, tudo bem? Vamos ouvir então Zezé de Camargo no Ídolos, Goiânia. Hoje eu vim te procurar, a saudade era demais. Mas que mosca, por que ele tá de Zezé de Camargo no ídolo? Ele acha que os caras vão relançar o Zezé de Camargo? Empresas vão comprar o Zezé de Camargo 2. Ele vem com muito mais Zezé e o dobro de Camargo. Ah, meu amigo, quer saber? O Zezé de Camargo tá, eu vou investir no Zezé de Camargo 2. Vai ser sucesso. Zezé de Camargo 2. Ele vai cantar até partir seu coração. Só que agora com muito mais emoção. Zezé de Camargo 2. Zezé de Camargo 2 é vendido separadamente de Luciano. Os brinquedos contêm peças pequenas que podem ser engolidas. Recomendo-se atenção. Zezé de Camargo 2 é um oferecimento das... Gustavo Lima, tava depois da gripe, né? Tô tomando boa, mané, não parei. Eu serei o novo Ídolos do Brasil. Ele vai ser o novo Ídolos. Ele vai ser plural. Como é que um ser humano se torna plural? Pra mim era só tendo filho. Mas ele vai fazer isso agora. Pode rodar. Eu tenho uma voz diferenciada dos outros candidatos. Será? O pinto quando nasce. Será? O pinto quando nasce, ele dorme de baixo tamanho. O pinto quando nasce, ele dorme de baixo tamanho. Que isso? Depois que ele cresce, só sabe dormir no pau. Depois que que ele cresce, só sabe dormir no pau. Que isso? Isso aqui é pinduca. Isso é carimbó. Pinduca, dorme no pau. Uns nomes loucos, hein, mestre? Supla está curioso com os vernáculos utilizados pelo candidato. Os nomes loucos, hein, mestre? É o Pará. Tô vendo. Isso é o Pará. Aí o Supla falou, tô vendo. Todo mundo no Pará dorme no pau. É do Pará, eu já penso. Dorme no pau. Vem que eu estou pegando fogo. Apaga essa chama antes que eu enlouqueça. Bora, amigo! Um pouco rouco devido à mudança de clima, né? Que o Pará é quente. A culpa não é minha, a culpa é do Pará. E de todo mundo lá que senta no pau. Se você aí não sabe como fazer uma entrada, olha e aprenda. Rio de Janeiro! Tô animado, meu brother. E aí, Luiz? É do Rio mesmo? Quer fazer uma prece? Aí vamos lá, a gente espera você. Meu Deus, ele tá recebendo uma quantidade. Calma, cara. Você já vai tomar um não. Pra que essa emoção? Larguei há pouco tempo pro meu emprego. Pra me dedicar só à música. Ah, não. Peraí, eu acho que eu já vi esse cara. Me desculpa se estiver repetindo, tá? Eu não acredito nisso. Eu já tive essa revolta antes. A minha família vai contra. Gugu.
sítio. Mas você sabe que às vezes a família vai contra porque acha que realmente não tem jeito, né, Luiz? É teu caso, né? Espero que não seja. Espero que não. A família não ir contra, às vezes os caras são sensatos, né, meu irmão? Nenhum é 13 lá. O que, que você preparou pra gente? Marco falando óbvio. Quanto tanto o másculo. Ah, vai te tomar. Não, não é possível. Né, Maius? Vejam só os meus músculos e com amor cultivei. Não é possível. O bumbum era flácido. Até zoeira. Tão místico. Tá de sacanagem. Vida um ato cirúrgico. Hoje eu me transformei. O meu andar é erótico. Com movimentos atômicos. Olha a cara do mar. Foi um moreno simpático. Ah, não é possível, não. Eu me apaixonei. Não é possível. Tô tão eufórico. O meu pedaço biônico. Ontem eu era católico. E agora? Aí hoje eu sou um gay. Au! Não é possível. Trollaram o Marco. Oh, lá vem o Marco. Eu gasguei. Pô, oh, começou bem. Antes do almoço é uma beleza. É. Depois, né? Depois prepara. Depois, antes do almoço é assim. Depois é pior. Pior. Meu nome é Judson e minha idade é 20 anos. A minha idade é 20. Assim. Meu estilo de rap influencia os adolescentes pro bom caminho, né? Ah, não, não acredito. É ele. É ele. Oh, meu. Nossa. Pra quem não me conhece, sou o rapper Judson. No way. Me aguarde que estou chegando. Não acredito, é ele. É ele, gente, é ele. É ele. Mãe, vem aqui, mãe. Esse aqui não explode, não. O que, filho? Esse não explode? Qual que é? Ah, eu lembro desse aí. Esse aí é muito bom. Eu amo esse aí. É o que traz flores. Me aguarde que estou chegando. Rapidão. Ai, que alegria. A depressão está curada. A tristeza. O seu nome vai sair do Serasa agora com esse cara. Presta atenção. Eu tô falando. Eu já menti pra você? E não responda não, viu? Ele vem, oi, cara. Oi, tudo bem, meus queridos? Beleza, querido? Tudo bem, meu então, querido. Pra quem não me conhece, como amado. Sou o rapper Judson. Tô divulgando meu banner com todas as minhas fotos de carreira. Mas isso não quer dizer nada. Não? O que vira mesmo é mostrar meu talento que vai... ouro e não tem preço. Faz mais pertinho aqui pra gente ver o banner, que eu não consigo ver. Olha o banner. Se liga no banner. É o Michael Jackson. Por apenas 10. Por apenas 10 reais. Paris Hilton, segurando seu CD? É, esse daí já é montagem, né? E a Gisele? A Paris Hilton comprou o CD dele. A Gisele Bündchen vestiu o vestido de CD dele. Quanta coisa, bicho. Obrigado, cartaz. O cartaz é um cara, meu. Quanto que esse cara ganha? Será que é só por apenas 10 reais esse cara segura o cartaz pra você? Olha, isso é bom demais pra ser verdade. Dá uma segurada. O que que deu na sua cabeça que você falou assim, eu vou ser músico? Ah, ao talento, né? Porra. Comecei fazendo abertura do showzine, start. Tem a galera me conhecer, o público já decorava o refrão da minha música fácil, sabe? Foi um sucesso, tipo, de um artista estourado. Obrigada por ter vindo no Ídolo. Canta aí o refrão desse sucesso. No Brasil está chovendo mulher, mano. Amor, carinho, que elas querem. Buquê de flor, buquê de flor, buquê de flor. As garotas morena, modelo do nosso lindo Brasil são lindas. Principalmente a Gisele Bündchen que desfila na pista. Aumente o som, que vai ser 1000 graus. De pura emoção, explosão. Então levante as mãos e cante comigo no refrão. No Brasil está chovendo mulher, mano. Amor, carinho, que elas querem. E buquê de flor. Tem outra buquê de flor. Buquê de flor, tem. Repara que ele tem que terminar a música, ele não pode parar. Calma aí, segura você, essa música tem que ser terminada. Dá azar não terminar a música. Fale aí pra gente, pô, do pedacinho. Mina,
Pare de ser cínica, cínica. Você sabe que eu te amo, sabe que eu te quero, sabe que eu te adoro. E te devoro. E te devoro. Mina, pare de ser cínica, cínica. Você sabe que eu te amo, sabe que eu te quero, sabe que eu te adoro. E te devoro. Mina. Mina. Rapaz. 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 Mina, pare de ser cínica. Cínica, você sabe que eu te amo. Sabe que eu te adoro. Sabe que eu te adoro. E te devoro. Mina, todo mundo, você sabe que é cínica. Você tirou a camisa de força ali pertinho pra entrar aqui, meu? Não fala isso, Marco. Qual manicômio que você mora? Eu moro no Brasil. Brasil! Muito bem, acertou. E te devoro. Você é xarope de primeira, mas assim, largado, cara. Forte. Forte mesmo. Você é xarope forte. E ainda tem um maluco segurando a porra. Ah, mano, não dá. Eu não tô passando mal. E aí? É o quê? E aí? Conto pra ele, né? Estou esperando meu voto. É o seguinte, você é um cara muito louco. Você é um cara muito louco. Valeu, velho. Essa mídia me descobrir pode ser um sucesso internacional. No Brasil está chovendo mulher, mano. Este é meu patrão. Buquê de flor. Tomiawa.